mensagem está muito positiva com o Patrício, está muito bem treinado. Viajou recentemente para os Estados Unidos para fazer seu camp, seu terminar seu camp lá na Black House, aquela academia do Joinha. E se Deus quiser, esse cinturão vai vir para Natal, para o Pitbull Brothers. Não só para Natal, mas para o Brasil e para o Nordeste, que a gente merece estar lá em cima.